Os significados dos sonhos são objeto de estudo e interpretação desde a antiguidade. Hoje vamos conhecer algumas das principais teorias sobre os significados dos sonhos. Teoria psicanalítica, criada por Sigmund Freud, essa teoria afirma que os sonhos são a expressão do inconsciente, que tenta comunicar mensagens importantes para o consciente. Segundo Freud, os sonhos contêm desejos reprimidos, medos e traumas que não foram resolvidos na vida. Teoria biológica. Essa teoria afirma que os sonhos são uma forma de o cérebro processar as informações recebidas durante o dia e consolidar as memórias. Segundo essa teoria, os sonhos têm uma função adaptativa, ajudando as pessoas a lidar com as experiências vividas e a aprender com elas. Teoria espiritual. Essa teoria afirma que os sonhos são mensagens divinas, que podem ser interpretadas como orientações para a vida e para o caminho espiritual de cada indivíduo. Obrigada por assistir até aqui, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative as notificações.